cara. Eu tô sem óculos, não enxergo nada, Mar. Já não é, ai. Pega aí, Mar. Poxa, eu bato foto em casa, até do beijo aqui, tomando lá. Vai virar. Vai fechar. Fechando, amor. Se fechar, já é. Tá fechando. Vai virar. Não tinha, não. Como não tinha morrido. Vai virar agora, vai virar agora. Vai lá, sabe que ela bateu fora. Olha aqui. Ele mora, não. Agora ficou bonito. Depois...